dia, pessoal. Subi aqui no telhado hoje. São 6 horas da manhã. Ó, lá no fundo, o que vocês estão vendo é a Serra da Cantareira, o morro onde bateu os Mamonas, a pedreira, né? É para aquele lado de lá, Mariporã, essas coisas. Pra cá já é Guarulhos, né? Ó, passando essa casa aqui, ali ainda é Guarulhos também. O céu tá bonito hoje. Olha que bacana, essa aqui é a minha vizinhança vista de cima, né? Olha que bacana. Para esse lado já é Vila Maria, Vila Medeiros. Bacana, joia. Subi aqui no telhado hoje para poder tirar as medidas para a gente começar a fazer o protótipo do exaustor eólico. Bacana, pessoal. Bom dia, bom dia. Olha aqui. Então esse é o meu telhado, eu tô aqui na minha laje, né? E lá embaixo faz muito calor, então eu tenho embaixo dessa telha aqui, ó. Eu tenho umas claraboias. Eu vou tirar as medidas agora para poder fazer o exaustor eólico, né? Conforme planejado aí para refrescar. Aqui tem outra medida diferente, então é só para ter uma noção de como vai ficar a base, né? E a intenção, olha, eu tenho aqui essa mureta do vizinho, né, que é o telhado dele, que é acima da minha laje, e aqui eu tenho o meu próprio telhado aqui da varanda ali, né, onde está a oficina. Então, para ficar bacana, joia, pro exaustor funcionar, ele não vai poder ficar rente no chão, senão ele não vai pegar vento de nenhum lado. Então eu vou fazer ele alto, né? Vai ter um extensor aqui e ele vai ficar aqui em cima captando o vento, né? Captando o vento para poder girar, né? Para poder funcionar e puxar o ar quente lá de dentro. Joia, bacana. Vou filmar mais um pouquinho. Bastante árvore aqui na rua, os passarinhos logo cedo canta bastante, é bem gostoso. Então, beleza, vamos nessa. Então a gente tem aqui duas claraboias de tamanho diferente, né? Essa daqui com 68 por 42 e essa daqui 1 metro por 44, um pouco mais larga. Então vamos descer. Então vou descer agora, tomar um café da manhã e começar o projeto. Começar a separar as partes para começar a cortar e vamos ver o que vai acontecer. E também tirar um pouquinho de leite da vaca para tomar o café da manhã, né? Aqui no interior, mas tem que viver como se fosse, né? Para ter um pouquinho de paz. Valeu, até já.
Então, continuando aqui, eu já cortei as partes que eu vou precisar, né? O tampo e uma das partes da engrenagem, né? Depois vai ter mais algumas partes aqui e também vou modelar o corte dessa pranchinha aqui para ficar mais leve e eu conseguir fazer o que eu tô pensando. Não vou mostrar o passo a passo porque nem eu sei se vai dar certo. A princípio eu tô fazendo um protótipo aqui do que tá surgindo na minha cabeça em cima do que eu tô visualizando, do que já tem no mercado. Então, vamos continuar aqui para ver o que dá.